terceira cidade mais antiga do Brasil, João Pessoa é famosa por ter nascido às margens de um rio e ter crescido para o litoral. Hoje, nós vamos visitar um pouco de sua história pelas ruas do Centro Histórico. Fala galera, meu nome é Tássio e sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje nós estamos aqui contemplando essa vista no Centro Histórico de João Pessoa. Estamos aqui no Hotel Globo, um dos lugares muito visitados por vocês quando resolvem, né, fazer um city tour pela cidade. Então, a ideia do vídeo dessa hoje é a gente fazer esse city tour, conhecer um pouco dessas edificações. São mais de 700 catalogadas como edificações que, vamos dizer assim, fazem parte do patrimônio histórico. Mas, infelizmente, lógico, não tem condição de a gente conhecer todas elas. Mas vamos visitar pelo menos as principais, beleza? Então, vocês já sabem, espero que gostem desse videozinho aí. Curtam, que ajuda demais a propagar para que outras pessoas possam ver. Compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais. E, se for novo, se inscreva no canal. Será muito bem-vindo. Então, bora nessa! A Vila Sanhauá, localizada no bairro do Varadouro, formada por casarões imponentes e com um valor cultural inestimável. Aqui atrás de mim nós temos a Praça Antenor Navarro e logo ali na esquina é a famosa Vila Sanhauá. Ela foi trabalhada, revitalizada, agora funciona até comércio em algumas lojas por ali, pronta para receber vocês quando quiserem passar por aqui e fazer aquela visitinha. Conta com 17 unidades residenciais, espaços comerciais como lojas e ateliê de artistas e artesãos, além de área destinada à utilização por órgãos públicos. Um lugar que, além de belo, traz em cada traço um pouco das gerações passadas. No pré-carnaval tem movimentação e o encerramento de um dos blocos mais tradicionais da capital, o Cafuçu. Aqui atrás de mim é o Hotel Globo, uma construção datada de 1928. Foi o primeiro hotel de luxo da nossa cidade. Ambiente que remete ao passado glorioso da região, hoje transformado em centro cultural, o Hotel Globo é uma construção datada de 1928, sendo o primeiro hotel de luxo da nossa cidade. Lugar lindo e cheio de história. É também conhecido por apresentar uma bela vista para o rio Sanhauá e ao pôr do sol do seu jardim. Em 1978, foi tombado pelo IFAEP por apresentar uma arquitetura singular, junto aos traços característicos da primeira metade do século XX. E é aqui que você curte um lindo pôr do sol, né? Aqui no Hotel Globo, pegando ali o rio Sanhauá. Tem algumas edificações históricas aqui na frente. Então, o pessoal vem pra cá, é muito tranquilo, você curte, o pessoal vendendo água, vendendo outra coisa. E a ideia é você ficar aqui, tranquilamente com sua família e curtindo essa vista. Um pouco mais adiante, temos a igreja de São Frei Pedro Gonçalves. É um templo católico localizado no Largo de São Frei Pedro Gonçalves. Destaca-se pela arquitetura de traços ecléticos com influência neoclássica. Essa parte aqui do Centro Histórico, você vai ter a honra, o privilégio de conhecer várias edificações que ficam próximas umas das outras, né? Eu estava agora há pouco ali no Hotel Globo, aqui nós já temos aqui a Igreja São Pedro, e entrando aquela rua ali, baixinho, né, já temos a Vila Sanhauá, que é um local bastante conhecido e foi trabalhado agora há pouco, onde foi revitalizado, né? Construída em 1843, é tombada pelo IFAEP em 1998, pela importante relevância histórica que o templo representa. Durante a restauração da igreja, no período entre 2000 e 2002, foram identificadas ruínas de uma construção realizada no final do século XVII. Vestígios e construções do período da fundação da então Capitania da Paraíba. Agora vamos subir um pouco mais adiante, até chegar no complexo arquitetônico formado pela Igreja e Convento de Santo Antônio. Se você vem aqui para o nosso Centro Histórico, não pode faltar uma visitinha ao nosso Centro Cultural de São Francisco. É uma complexa estrutura arquitetônica, né? Onde vocês já conhecem por demais a igreja e o convento de Santo Antônio. Então, quando vim para cá, dê uma passeadinha. Tem muita história aqui dentro. Vale a pena aquela visitinha. E eu super indico a vocês. Ó, pessoal, você chegar aqui na frente da igreja, vai notar esses azulejos aqui. Como diz o Rodrigão,
azulejos portugueses da época imperial, remetendo à paixão de Cristo, ok? Tem, tudo bem que as estações são 12, você vai ver, pelo menos aqui na frente, 6. Está protegido por TNT, que é massa preservar, porque é algo muito antigo e merece ser preservado, né? Quando você vem para cá e vê, é mais a critério de curiosidade e informação você ficar sabendo. Com sua construção iniciada em uma pequena edificação de taipa, é fruto de várias reformas efetuadas nos últimos séculos. O teto da igreja é decorado como uma das mais importantes pinturas da arquitetura ilusionista do barroco brasileiro, mostrando a cena da glorificação dos santos franciscanos. Existe uma lenda urbana que permeia o imaginário de muitos pessoenses sobre a entrada de um acesso a um suposto túnel que levaria até a fortaleza de Santa Catarina na cidade de Cabedelo. Fato esse não confirmado. Logo ali do lado temos o convento e a igreja de Nossa Senhora do Carmo. Provavelmente iniciado no século XVI, só ficou pronto no século XVIII, quando Frei Manuel de Santa Teresa encerrou as obras usando recursos próprios. Aqui nós temos a Praça do Adalto. Nela você vai encontrar a Igreja do Carmo, Palácio do Bispo, que são edificações também históricas, que vocês podem vir para cá e conhecer um pouco mais da nossa história, né? Então, super indico também uma passagem rápida para tirar uma fotozinha, entrar na igreja, conhecer, com autorização, é claro. Para vocês aí, então, fica mais essa dica. Erguida em 1592 em barroco romano, a igreja possui uma única torre, com as características do estilo quintista. Sua fachada e a torre são todas em pedra, assim como as talhas e os relevos dos altares. Agora descendo um pouquinho até a parte mais comercial do centro, temos o Parque Solon de Lucena, que seria uma ótima pedida para quem vai ao centro histórico tirar um pouquinho do seu tempo e visitar esse parque. Sua localização centralizada, assim como seu conjunto paisagístico, o transformou num dos principais cartões postais da cidade, bem como palco de importantes acontecimentos sociais. É uma área verde com árvores e quiosques de alimentação. Sua história remete ao antigo sítio de jesuítas franciscanos, vindo posteriormente a ser palco do Engenho da Lagoa. Finalmente, urbanizado em 1925, foi transformado em parque público. Sofreu diversas intervenções através dos anos, sendo a última em 2016. Então, pessoal, reconhecido como Patrimônio Histórico Nacional em dezembro de 2007, realmente nesse vídeo não tem como falar das cerca de 700 edificações que fazem parte desse verdadeiro sítio histórico. Mas ainda como forma de não passar batido, recomendo visitar a Praça João Pessoa, mais conhecida como Praça dos Três Poderes, e não só tirar umas belas fotos por lá, mas também visitar o Palácio da Redenção e Tribunal de Justiça da Paraíba. Ainda, subir um pouco mais para o lado e ir até a Praça do Pavilhão do Chá. Acrescente aí a Praça Vidal de Negreiros e o seu Ponto de 100 Réis. A Casa dos Azulejos, a Casa da Pólvora e, por último, esticar um pouco e ir até a cidade de Cabedelo e conhecer o Forte Santa Catarina. Pois é, para você que é morador, tire um pouco do seu tempo para fazer um turismo local e conhecer mais sobre a história da sua cidade. E você, turista, além das belezas de nossa orla, venha respirar um pouco do passado andando pelas ruas do centro. Tá feito o convite, viu? Bem, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Estava aqui andando pelo centro histórico, aqui de João Pessoa, né? Esse vídeo foi mais para vocês conhecerem um pouco dessa região, despertarem a curiosidade de vir para cá. E espero que vocês tenham gostado aí bastante do vídeo. Então, se gostou, deixa aquele likezinho que ajuda demais a vídeo propagar, para que outras pessoas possam ver. Compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais. E se for novo aqui, se inscreva no canal. Será muito bem-vindo. Então, vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, falou!